são quase 25 pneus que foram jogados na beira da rua Ageu Medeiros, no bairro Campestre. O terreno pertence à Marinha do Brasil. A prefeitura tenta encontrar o responsável pela ação. A Secretaria de Serviços Públicos informou que o material será retirado no início da tarde. Pneus ao ar livre são propícios para a proliferação do mosquito da dengue. Esteja nos informando dos locais onde estejam pneus ou outras coisas que possam estar acumulando água, né, e possivelmente estar proliferando o mosquito da dengue, né? Então a gente pede que a população entre em contato com a gente. Hoje a equipe de vigilância já realiza um trabalho diário para evitar estas situações. Instalado no município, nós temos 297 armadilhas, ao qual os agentes visitam de 7 em 7 dias, né, nas empresas e em algumas residências. E temos também o monitoramento do PE, que é o ponto estratégico, que é feito de 15 em 15 dias, que aí são cemitérios, borracharias, né, ferro velho. Então, todos esses locais são monitorados pela equipe.